Olá, gente. Deus abençoe sua vida. Bem-vindos mais uma vez ao nosso canal. Deixa o seu joinha, seu comentário sobre esse vídeo aqui. É um vídeo muito interessante aqui que nós vamos trabalhar hoje. Meses atrás eu fiz um vídeo falando sobre as editoras, né, que assim, muitas vezes não trazem materiais relevantes para a exegese, para quem gosta dessa área, né? Nós temos visto que nos últimos anos, no caso, as pessoas elas têm se voltado mais para esse tipo de material. Quando a gente vê o nosso país, a gente é muito atrasado em relação a outros países nesse assunto, né? Quando a gente fala de exegese, a gente está muito atrasado. Nós vamos ver aqui hoje aqui um material que eu tenho ele aqui, ó. É um Novo Testamento grego, tá? Mas ele tem notas em inglês, notas exegéticas, The New Testament of Our Lord and Savior Jesus Christ in the Original Greek. Com notas de. Aí tem esse cidadão aqui que eu não conheço ele, fala a verdade, eu não conheço ele, mas assim como esse material, existem vários, vários. Esse daqui, né, vocês terem uma ideia, ele foi editado, ó, no século XIX, 1856, cara. Então ele é um material antigo, já está em domínio público, ou seja, as editoras podem trabalhar na tradução desse material aqui para o português se quisessem. Aí é que está a história. Por que que eu falo isso? Porque, como eu mencionei nesse vídeo passado, as editoras, o que é que elas querem realmente? Elas querem, no caso, lançar Bíblias de estudo, exemplo, né? Bíblias de estudo com títulos chamativos, né? Quando você olha esse material, ele não é um material tão relevante para muitas pessoas, né? A gente já tem Bíblias boas aí no mercado, tipo a Bíblia Thompson, Shedd, você tem a Bíblia Pentecostal mesmo, você tem a Bíblia de Genebra, Estudo de Genebra, dentre outras Bíblias boas. Mas você tem também muitas Bíblias aí que, rapaz, é só caristia, principalmente esse ano. Esse ano saiu algumas Bíblias aí que, para ser sincero, assim, não acrescenta nada no estudo, profundo das Escrituras, né? Posso dizer assim. Então, eu achei esse Novo Testamento grego aqui, eu trouxe ele por quê? Porque ele tem, olha só, o texto grego, é claro, tem o texto grego aqui, ó. Você vê que aqui é Mateus capítulo 1, mas olha só a quantidade de notas explicativas aqui embaixo, ó. Olha a quantidade de notas, filho. Você tem o texto aqui, referências do lado e você tem notas exegéticas. Quero chamar a atenção para as notas, viu? Você tem o texto grego, aí, ó. Biblos gineceus, Jesus Cristo, huio Abraão, huio, aliás, huio David, huio Abraão, e aí vai, né, todo o versículo primeiro aqui de Mateus. Vocês sabem, pega sua Bíblia em português, né? A gente não vai fazer essa tradução aqui porque não é preciso agora nesse momento. Aí você pode falar: "Ah, mas a gente não quer uma Bíblia em grego, a gente não quer um Novo Testamento em grego, já tem vários". Beleza. Se no caso as editoras não querem trabalhar com texto grego, por que que não faz então o texto em português mesmo ou um interlinear grego e português seria até mais interessante, né? E aí você pega essas notas aqui e traduz para o português. Entendeu? Porque eu acho que o mais importante nesse material aqui, ó, é não só o texto em grego, mas também a tradução das notas para o português. Porque é isso aqui que nós não temos. São notas com essa profundidade aqui. Você pega aqui, ó, ele vai traduzir aqui o termo Evangelion, e ele vai dizer que é uma palavra usada na Septuaginta, que vem do hebraico Bessorá, entendeu? Com sua raiz em Bassá, parece. Deixa eu aqui aumentar aqui mais aqui. Isso mesmo. E aí que quer dizer flesh, ou seja, flesh você sabe o que quer dizer carne, né? É uma tradução. Então a nota está em inglês, ó. Eu vou ver que se eu faço a tradução bem rápido aqui, dessa parte aqui, pelo menos aqui, né? Como representando alguma coisa boa na realidade, né? Na realidade corporal.
E, portanto, muito descritiva das boas novas de Emanuel. Emanuel. Deus manifestou em carne. Então ele vai explicar aqui que Deus se manifestou em carne através do Emanuel, ou seja, Jesus. Então, ele vai fazer uma explicação exegética que ele já citou texto hebraico, já citou a Septuaginta. Quando você vem mais aqui, ó, ele vai citar Justino aqui embaixo, ele vai citar Eusébio, meu amigo. E aí, ó, meu Deus do céu, é muita coisa. E aqui ele vem mais uma vez para o texto grego, né? Biblos Geneseus, que vem do texto hebraico aqui, Sefetoledó. É um rol genealógico, parece, uma coisa assim. Então ele vai explicar mais uma vez. Agora veja a quantidade de explicação exegética aqui nesse capítulo 1 de Mateus. Então, gente, um tipo de material como esse aqui nós não temos em português, em língua portuguesa. Então, as editoras, esse é o meu apelo nesse vídeo, né? Tinham que ver, cara, esse tipo de material aqui e traduzir para o português. Como eu falei, torno a repetir, não precisa ser o texto em grego aqui. Coloca o texto em português mesmo e traduz apenas as notas para o português. Essas notas aqui. Meu amigo, nós já teríamos um material riquíssimo aqui à nossa disposição, tá certo? Então, isso aqui são coisas que nós não temos. Tá aí, uma sugestão aí que eu estou abrindo aí para as editoras aí. Espero que esse vídeo chegue aí, entendeu? Esse aqui é só um dos exemplos de materiais que nós temos em domínio público, mas existem muitos outros, centenas aí, com esse peso aqui, em língua inglesa. Fora os que nós temos também em língua alemã, francesa, dentre outros. Tá bom? Então, que Deus abençoe a sua vida aí. E deixa a sua curtida aí, mais uma vez, e o seu comentário. Diga aí o que é que você acha sobre esse tipo de material, se é necessário ou não para nós aqui em língua portuguesa. Deus abençoe sua vida.